Salve, salve, rapaziada, vídeo novo no canal. Estamos indo agora lá para Espofé. Hoje último treino do ano, treino livre de arrancada. Eu já estou esperando o Paulo aí, acabou de mandar mensagem que já está vindo. Então já vai se inscrevendo, compartilha, deixa aquele like, compartilha com seus amigos aí. E vamos que vamos. Rapaziada, lembrando que hoje é só treino, né? Só para os mecânicos e pilotos aí para acertarem os carros. Puxada aí do carro preparado pelo Porquinho. Nossa senhora, bora aqui para a cabeceira da pista começar a pegar algumas puxadas aí. Já vai se inscrevendo, compartilha e é nóis. Sandero 10-6, Jetta 9-7. Jacaré aí, ó. Erro. 9-8, 10-6. Ver o tempo do jacaré aí, 9-8.
tempo 10:03. Meu tempo 9:05, 10:03. Ver o tempo do Civic aí, 9:06. Filma aí que é pra ter muitas imagens. E aí, quem leva? Jetta ou Honda? O Jetta 9.2 e 9.7 o Honda. Esse bombado é um. Original, só o teto solar. Eu só tenho escapamento. Original, só o teto. Ele, vagabundo, tá com uma turbina de 15 mil. Original, só o teto. Bora ver o tempo. 9:03, 9:07 de novo. Olha lá. Jacaré e Pacheco. Pega, promete aí. Mas o jacaré já tá com o farol ligado ali. Isso daí já tá andando no booster. Jacaré levou lá, ó. Eu tava
viu como é que eu fiz a tampa do tanque do meu, né? Não viu, não? Tempo 9:06.
97 o Honda. Thank you.
rapaziada, esse aqui já é o último treino do ano aí. Se Deus quiser, 2022 aí vem mais forte. Olha aí. O cara do Jetta disse que vai bater 9-0. Será? Vamos ver. 9-9. Então é isso aí, rapaziada. Esse aqui é um videozão aqui. A gente veio só acompanhar hoje aí o treino, né? Vimos acompanhar um pouco aí do carro da Valéria. Queria agradecer ao Paulo e a Valéria aí, a toda a equipe Asprotec pela força, pela oportunidade que vocês dão pro canal, pela força que vocês dão pro meu projeto. E é isso, só tenho a agradecer. Que 2022 venha mais forte aí pra gente. Progresso pra todos nós, todos que apoiam o canal. E é isso. Qual o tempo? 9-4.